Isabel. Oi, tia. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, Valentina. Boa tarde, Valentina. Boa tarde, Davi. Boa tarde. Boa tarde, professora. Boa tarde, Manuel. Boa tarde, professora. Boa tarde. Davi. Vocês? Cadê o João Maurício? Boa tarde, professora Ivani. Boa tarde, Valentina. Tudo bem, amor? Tudo boa bem? Tarde, boa tarde, Manuela. Boa tarde, Matheus. Oi, professora. Boa tarde. Vamos, então, começar. Tia, você está me escutando? Oi, amor. Fala. Você está me escutando? Direitinho, Matheus. Boa tarde, viu? Ai, boa bom. Tarde. Tomara que hoje dê certo. Vai, tá. Já deu. Vamos lá. Ó, turma, já vamos começar. A gente vai começar em português, tá? Livro de Vamos Trabalhar Linguagem. Vamos Trabalhar Linguagem. Matheus, ó, deixa eu falar com vocês. Aliás, tem amiga entrando ainda. Deixa eu ver quem é agora. Sala de espera, tá chegando. Boa tarde, João Maurício. Boa tarde. Boa tarde, tia. Vamos lá, deixa eu ver. Eu acho que é o Miguel Henrique que entrou. Boa tarde, Miguel. Boa tarde. Boa tarde, Cauã. Olha aqui, essa daqui. Boa tarde, Cauã. Tá conectando. Tia, que página que é? Peraí, deixa eu ver se um amigo já me viu. Cauã, boa tarde. Vamos lá, português. Livro, página 164. 164. Página 164 de linguagem. Peraí, deixa eu ver quem tá aqui. Cauã. Maria Júlia, boa tarde. Cauã, boa tarde. Miguel, boa tarde. É a página. Página 164. 164. 164. Cauã, você está me ouvindo? Sim. Eu acho que não. Vamos lá. Pegou o livro de linguagem, página 164, e vamos começar. Olha só. Hoje nós temos a lição da Rosa. Ó. Zá é o S que está entre duas vogais e tem o som de Z. Ó, o S entre vogais tem som de Z. Então, toda vez que o S está entre vogais, ele tem som da letrinha Z. S. Vamos lá. É, eu vou tomar a leitura agora dessa lição. Como eu já estou com o Matheus aí em cima, aqui ó, na frente, vai começar pelo Matheus. Matheus, sou o primeiro a entrar hoje? Né, Matheus? Sim. Vamos lá, Matheus. O S entre duas vogais tem som de Z, tá? Tá. Asa, camisa, rosa, desenho, televisão. Usa, vaso, música, tesoura, sorriso, José. Opa. Não. Zuzu. Zuzu. Go, não, go, lo, no,
Asilo, gasolina, visita. Isso, Matheus, excelente. Agora o Davi Paiva. Aça, camisa, roça, rosa, desenho, televisão. Ô, tia, aí o presente da minha irmã. É esse daqui, ó. Música. É. Zoura. Dó. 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 Até pela sombra, para uma sombra da gente. Azul. Já. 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 Gasolina. Gasolina. Visita. Visita. Isso, meu bem. Excelente, viu? Manuela, você. Camisa, rosa, desenho, televisão, Nelsa, vaso, música, tesoura, sorriso, Josué, pulso, boa tarde. Boa tarde. Acilo, gasolina, visita. Prontinho, excelente, viu? Boa tarde, Luísa. Luísa, pega o livro de português e coloca na página 164, tá bom? Vamos continuar a leitura. Miguel Henrique, leitura. Casa, camisa, rosa, desenho, televisão, neuva, vaso, tesoura, sorriso, Josué, isso, asilo, gasolina, visita. Certinho, excelente. João Maurício, você. Asa, camisa, rosa, desenho, televisão, Neuza, vaso, música, tesoura, sorriso, Josué, guloso, asilo, gasolina, visita. Isso, meu bem, excelente, viu? Gostei. Valentina, você. Valentina. Eu estava ligando o microfone. Pega aí, professora. Deixa eu ajeitar aqui minha câmera. Ah, posso pôr a Maria Júlia enquanto isso? Casa, camisa, rosa, desenho, televisão, Neuza, vaso, música, tesoura, sorriso, Josué, guloso, asilo, gasolina. Isso, excelente. Agora a Maria Júlia, combinado? Maria Júlia, você. Casa, camisa, rosa, desenho, televisão. Neuza, vaso, música, tesoura,
Sorriso. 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 Já. Já. Tu é. Vua. Vua. Asilo. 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 Gasolina. Gasolina. Visita. Isso, Maria Júlia. Excelente. Obrigado. Deixa eu ver aqui. Luísa. Cadê você? Oi. Cadê Luísa? Aqui. Vamos ler, Luísa. Ó, hoje, Luísa, o S entre vogais, ele tem som de Z. Pode começar, Luísa. Asa. Camisa. Camisa, certo, continua. Rosa. Isso, pode continuar. De. Se. Lo. Nho. Nho. Desenho. Vai, minha filha. Tem. Levis. Não, só vai me dar um pouco menos. Tem. Televisão. Televisão. Agora o próximo. Né? Tene. O. Esco. Essa. Agora junta. Neuza. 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 E qual foi? Vá. Vão. E qual foi? Vá. Escova. Zó. Só. Zó. Vazão. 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 Isso, próximo. Mu. Si. Ca. Música. Próximo. Pé. Só. O. R com A. A. Rã. Rã. Música. Música. Sorriso agora. Você tá, não é? Já foi a tesoura, agora é tesoura. Depois sorriso. Tia, nada é sucesso. Agora para. Embaixo, Luísa, no Josué. Ah, tia, nada te escutando, tia. Você não tá me ouvindo, Maria Júlia? Pode continuar, Luísa. Tá. Então, jure. Tá.
I O Lo Saio Esconde Sa I Lo Saio. Não, asilo. Asilo, Lisa. Asilo. Asilo, asilo. Agora aqui é só Luísa, vai. E já. Só. Li. Na. Já. Já. Gasolina. Isso, a última agora. Isso aí foi vi. Isso aí foi. Isso aí foi si. Isso aí foi tá. Visita. Isso, Luísa. Muito bem. Tá. Isso aí. Muito bem, gostei. Gente, agora é a vez do Cauã. Por favor, desliga o microfone e vamos ouvi-lo. Tá? Cauã, você. Tá. Asa. Camisa. Rosa. José. Zé. Zé. Ló. Pelé. Televisão. Musa, vaso, musa, pedra, tesoura, sorriso, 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 Guloso. Asilo. Aguardo. Visita. Isto! Excelente! Ó, palmas pra turma hoje, ó. Foi 10, né, Cauã? Não teve interrupção. Turma, vou interromper aqui só um minutinho. Deixa eu aproveitar com que vocês hoje são muitos. E deixa eu dar um recado aqui rapidinho, que eu estou precisando. Tia, manda escutar. Maria Júlia, você não está escutando a tia? Vocês. Davi, está me escutando? Sim, eu tô. Luísa, está me escutando? Manda faz um joinha para mim. Quem está me escutando? Faz só um joinha para eu saber. Miguel, você está me ouvindo? Tá bom, então. Maria Júlia, eu vou mandar um recadinho para você. Só um instante. Eu fiz. Deixa eu mandar um recadinho para Luísa. Para Luísa, não. Para Maria Júlia. É que ela não está escutando a tia. Quando for assim, gente, vocês têm que sair e entrar de novo para ver se melhora. Tem vezes que dá certo. Aí, ela já. Aí, já mandei o bilhetinho para ela, tá? Agora eu vou voltar na nossa tarefa. Ô, tia. Sim. Hoje eu tô com o computador. Hoje tia, eu vou sair e depois eu vou entrar, tá? Combinado, Maria Júlia. Certinho, ok, viu? Aqui, ó, ok. Turma, olha só, o número 2 é para vocês escreverem o nome das figuras. Então, aqui no... O número 2, nós vamos escrever os nomes das figuras. Vamos lá? Letra A. Ô, tia, e o recado que você ia dar?
Ah, é. Eu preciso que vocês levem para a tia Ivani as provas. Quem não entregou, que eu estou precisando das provas, tá bom? Teve aluno certinho, Davi? O Davi já fez. Ó, eu preciso que vocês levem para a escola as provas que não foram levadas ainda. Eu estou com alunos aqui na aulinha que não levou para ti as provinhas, tá? Não pode esquecer de levar as provinhas. A tia tá esperando por elas, tá? Na nossa tia, turma... meu pai levou as provas ontem. Foi, ah, porque a nossa turminha tá, ó, lá embaixo, quase o último lugar. É a turma que mesmo levou as provas. A gente está precisando muito das provinhas de vocês, tá bom? Meu pai levou. Melhorou? Maria Júlia, está me ouvindo? Maria Júlia, está me ouvindo? A professora... Sim, não estou te escutando. Não? Ai, meu Deus. Não estou ouvindo. Vamos ter que tentar de novo, Regina. Oi. É que pode levar as provas até 21? Ué, é melhor levar essa semana, Luca, para não acumular muito. Vamos lá. Tá, mas qual é as provas? Ah, você já me entregou, Luísa, só falta arte. Vamos lá, letra A. Ó, a letra A é mesa, mesa. Letra B, asa. Vamos conferir para ver se está certo. Letra C, rosa. Letra D, D. Vamos lá, quem já fez, vamos corrigir, ver se está certo. Camisa, certo? Letra E de elefante. Letra E de elefante, nós temos tesoura. Letra F de faca, nós temos vaso. Vaso, certo, turma? Confere e vê se está certo. Prontinho? O Cauã disse que o dele tá ok. Sim, já terminei. Já viu? O seu tá tudo certo? Mas eu não estou te escutando ainda, tia. Maria Júlia, você não está me ouvindo ainda? Maria Júlia, estou tentando mandar uma mensagem para você. Vou voltar de novo à nossa tarefinha, tá? Quem já fez, faz um joinha para tiar agora. Quem já fez tudinho, tá tudo ok. Aqui nessa fileira tá ok. Manuela, ok? Sim, Manuela? Certo. Eu já fiz. Então vamos para a próxima etapa. Ô, tia, tô no computador, tá no máximo. Tá no máximo? Agora tá te escutando. Ai, que bom. Então era o volume mesmo, meu amor. Era isso mesmo. Vamos continuar. Próxima etapa da tarefinha. Junte as sílabas e escreva com letra cursiva as palavras formadas. Então, aí nós vamos formar
palavras, tá bom? Número 3, formar palavras. Vamos lá? Letra A. Exercício 3, letra A. Vamos lá? Vou mudar a minha letrinha aqui. E vou mudar o tamanho da letrinha. Letra A. A letra A vai ficar casaco. A primeira palavrinha é casaco, não tem letra A, né, turminha? Primeira palavrinha é casaco. Segunda palavrinha, usado. Usado. Terceira palavrinha, mesada. Oi? Já terminei. Isso, o seu primeiro grupo deu certinho? Deu, já terminei a página 3, eu vou para a página 4. Vamos ver esse segundo grupo. Ó, o segundo ficou liso, peso, vaso. Certinho, turma? Sim ou não? Vou fazer. Certo. Manuela tá fazendo. Luiz, o seu tá ok? O do Davi tá ok? Cauã? Tá desse jeito? Não, é, você começa por que ordem? Nós estamos começando aqui, ó, nessa ordem aqui, ó. A primeira, casaco. Aí depois. Mas no caso, você segue pelo alfabeto. Não é a sequência do alfabeto. Não, porque ele fez o contrário, fiz o contrário com ele. Não, mas deu a mesma coisa, não foi? A palavra é a mesma. Não, é. Ah, não dá a mesma, não. Aqui é mesada, usado. Seria a mesma coisa, ó. Mesada, usado e casaco. Que eu vou, né, que eu faço é pelo, como se fosse um xizinho, vou fazendo um x, aí a primeira palavra nossa sai a mesada. Não, é, mas aqui, ó, se você for nessa ordem aqui, ó, mesada, usado, casaco. E se for o contrário também, ó, casaco, usado, então, mesada. Só para entender, você vai pela finalização da palavra que está na linha. Isso, a gente segue em horizontal, aqui ó, retinho, ó, sem ondulações. Aí a gente vai direto na palavrinha, mesada. Entendi. Aí esse aqui fica liso, peso e vaso. Esse aí tá certo. Certinho. Obrigada. Obrigada a você. Depois, o próximo exercício é para vocês separarem as sílabas. Depois que formar as palavrinhas, separar as sílabas. Estou esperando. Vocês já terminaram? Quem terminou, faz um joinha para mim, para eu saber. Ainda não. Só falta a Manuela? Valentina, ok? Matheus, ok? Certo. Cadê o Miguel Henrique? Miguel Henrique, tá ok, Miguel? Miguel Henrique? Ainda estou terminando. Você tá em qual? No 3 ou no 4? 4?
Ah, você tá separando as sílabas, certinho. Terminei, tia. Ó, quem tá no separe as sílabas é o 4, ó. 4. Separe as sílabas. Essa, professora. Oi, amor. Eu terminei já essa. Já terminou? Agora vamos separar, então. Tá, B. Pra cima. Tia. Oi. Terminei. Certinho, vamos para B, ó. Separar as sílabas, tá? Separar as sílabas. Olha aí, professora, eu já fiz. Terminei. Vou colocar você aqui na frente, para eu ver. E eu terminei a 4 já. Certo? Eu terminei. Tia, já terminei a 1, a 2, a 3 e a 4. Já fez todas. Vocês estão espertos, hein? A... Professora, eu fiz cedo. Você também já fez, né? Parabéns para vocês. Cauã também já terminou? Valentina? Já fez o separe sílabas? Quem já fez o separe sílabas? Fez, Luísa? Também? Certinho. Então, aí está, ó, o número 4. Separe as sílabas. Ó, o Matheus está me mostrando dele, tá tudo ok. Certinho, Matheus? Matheus e o Davi já até me mostrou o livro. Peraí, tia. Aí, quando terminar, vocês vão colocar para a tia Ivani na página 165. Como vocês só... Agora só... A Manuela parece que é a única que está terminando. João Maurício? Você está me escutando? Sim. Lê para a tia Ivani o texto da página 165. Quê, tia? Lê para a tia Ivani o texto da página 165. A visita. A visita. Deus recebe a... Peraí, a visita de Elisa. Deus a receber. Em sua casa. Elisa deu uma rosa amarela a Neuza, que a colocou no vaso. O vaso ficou pesado por causa da água que quase caiu. Neuza colocou o vaso na mesa. Com cuidado. Ufa, que alívio. Isso, João Maurício. Ok, perfeito. Miguel Henrique, você já terminou? Sim. Lê o texto para a tia da página 165, A Visita. A Visita. Neuza recebeu a visita de Elisa em sua casa. Elisa deu uma rosa amarela a Neuza, que a colocou no vaso. O vaso ficou pesado por causa da água e quase caiu. Neuza colocou o vaso na mesa com cuidado. Upa. E eu vou é daqui. Você falou que você tivesse lá. Ufa, que alívio. Legal, viu, meu amor? Certinho. Davi Paiva, você. Obrigado. Davi, você, amor. Neuza.
recebeu a visita de Elisa. Sua casa, Elisa deu uma rosa amarela a mesa que a colocou no vaso. O vaso ficou pesado por causa da água e quase caiu. Elisa colocou o vaso na cozinha com cuidado. Ufa, que alívio! Muito bem, Davi. Gostei, viu? Legal. Maria Júlia, você. Neuza recebeu a visita de Elisa. Em sua casa, Elisa deu uma rosa a Angela. Amarela, a Neuza que a colocou no vaso. O vaso ficou pesado por causa. Causa da água e quase caiu. Neuza colocou o vaso na mesa com o cuidado. Ufa, que alívio. Isso, Maria Júlia. Muito bem, gostei. Matheus, você. A visita. Neuza recebeu a visita de Elisa em sua casa. Elisa deu uma rosa amarela e Neuza que a colocou no vaso. O vaso ficou pesado por causa da água e quase caiu. Neuza colocou o vaso na mesa com cuidado. Ufa! Que alívio. Isso, Matheus. Excelente. Agora vem Valentina, você. A visita. Neuza